Oi, pessoal, a pedidos, vou fazer um pequeno tutorial da música All Day do grupo Now United. Espero que vocês gostem. Primeira coisa importante é considerar que essa música está construída sobre a escala de Dó menor. Então, que são essas notas, né? Dó menor natural. Dó, Ré, Mi bemol, Fá, Sol, Lá bemol, Si bemol, Dó. Então, essas notas, essa escala, vai estruturar a melodia e a harmonia dessa música. Então, isso a gente tem que ter em mente. Primeiro, os acordes da música são Lá bemol, Si bemol, Sol menor e Dó menor. Então, Lá bemol é Lá bemol, Dó e Mi bemol. Lá bemol, Dó, Mi bemol. Si bemol, vocês podem tocar na segunda inversão. Tocar começando pelo Fá com polegar, Si bemol e Ré. Então esse acorde é de Si bemol. O terceiro acorde é Sol menor, que é Sol, Si bemol, Ré. E o quarto acorde é Dó menor, que nós vamos tocar na segunda inversão, Sol, Dó, Mi bemol. Então fica tudo próximo, ó. Vocês também podem usar os acordes da seguinte forma, ó, numa posição mais grave no teclado, tocando tônica, quinta e oitava. Então, Lá bemol vai ficar Lá bemol, Mi bemol, Lá bemol. O Si bemol vai ficar Si bemol, quinta, Fá, né? Si bemol, Fá, Si bemol. O Sol menor vai ficar Sol, Ré, Sol. E o Dó menor vai ficar Dó, Sol, Dó. Então aqui, ó. Agora vamos para a melodia. Falando o nome das notas para fixar. Dó, Dó, Sol, Fá, Mi, Bi, Dó. Dó, Sol, Fá. Ré, Ré, Fá, Mi, Bi, Ré, Si, Bi. Si, Bi, Fá, Mi, Bi. Dó, Dó, Sol, Fá, Mi, Bi, Dó. Dó, Sol, Fá. Ré, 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 Fá, Mi, Bi, Ré, Si, Bi, Si, Bi. Sib, sib, fa, mi, bi. A segunda frase é da seguinte forma. Ditando as notas, dó, dó, ré, mi, mi, mi. Mi, mi, ré, si, si, dó, ré, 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 dó, mi, dó. Repete, dó, dó, ré, mi, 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 ré, si, si, dó, ré, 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 dó, mi, dó. A terceira frase, que é o pré-refrão. Repete. E aí volta o refrão. Vou ditar as notas. Dó, Mi, Bi, Dó, Sol, Mi, Bi, Sol. Dó, Mi, Bi, Dó, Fá, Ré, Fá. Fá, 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 Fá. Fá, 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 Mi, Ré. Dó, Mi, Dó, Sol, Mi, Sol, Dó, Mi, Dó, Fá, Ré, Fá, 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 Mi, Ré. Aí entra o refrão, né? Essa música tem uma harmonia bem simples e vocês podem se divertir tocando.
né? O maior desafio dela talvez seja, para quem está bem no início, seja a armadura, né? Ter três notas acidentadas, né? Mi bemol, lá bemol e si bemol. Então talvez isso confunda um pouco, né? Poderia fazer num tom de lá menor que não teriam nenhuma alteração, mas eu optei por mostrar no tom original para vocês. E o desafio talvez seja dar o groove da música, né? A levada mesmo, o ritmo, né? Botar as notas no tempo. Para isso eu recomendo vocês primeiro praticar bem os acordes e depois tocar com a gravação junto para pegar a levada, né? Isso aí que vai desenvolvendo. É, o YouTube tem uma grande ferramenta no cantinho, uma janelinha que tu aperta e diminui a velocidade também. Quem estiver aprendendo a fazer as trocas de acordes, pode botar ali e diminuir para 0,75, né? 75% da velocidade, ou 0,50, que a música fica mais lenta. E para quem está começando a praticar a troca dos acordes, fica mais fácil de praticar já ouvindo a música, né? Tentando pegar sempre o acorde certo no compasso certo, né? Tu ir acompanhando, que é uma prática muito importante. Certo? Um grande abraço. Vou deixar o vídeo aí, eu praticando um pouquinho ela. Um grande abraço. Valeu!